Estamos descendo aqui do Pico do Imbiri. E o nosso destino agora é a Gruta Crioulos. Um local bem... é uma gruta, né? Não tá dizendo, né? Uma gruta. Já contei a história aí de que, né? Escravos fugidos e tal, mas, né? É um... escravidão é... uma parte muito triste da nossa história, né? Mas deixar morrer também essas histórias também é um desrespeito, né? É querer esquecer essa tragédia que foi, né? No colonialismo do Brasil, né? Colonialismo e império, né? Brasil, império, colônia. Tinha essa desgraça, né? Dos últimos países do mundo a abolir a escravidão. Eita que... tá escorregando. Tá escorregando. Pronto. De boas. Lembrando, estamos descendo do Pico do Imbiri, procurando aqui o caminho da Gruta dos Crioulos, né? Tô filmando aqui direto porque é um caminho diferente, ó. É a estreia também da Vestrona, esses caminhos assim mais aventureiros, né? E como eu já disse aí em outro momento, né? Ah, tá saindo bem. Tá saindo bem. Vai devagar que ela vai, sabe? A XRE teria um desempenho 10 vezes melhor aqui, nessa situação aqui, né? Por conta do peso, por conta da suspensão, da altura, né? Gruta Crioulos aqui, ó. Ali, ó, Pico do Imbiri, de onde nós viemos, né? E a Gruta dos Crioulos. Olha, nós estamos indo. Eu já estive nessa gruta há uns anos atrás, né? Eu acho bem interessante. Tem gente que pode achar que é só um buraco na pedra. Não. Interessante pela história que tem envolvida ali, né? Que é, ó, né, que eu já contei, né? Dos escravos fugidos, fundaram um mini quilombo ali, viveram ali durante tempos. Né, por isso Gruta dos Crioulos. É, os caminhos tá ruim aqui, ó. Deu uma pegadinha no fundo. Pegar de leve não tem problema. Pegar de leve não tem problema. Deixa eu escolher aqui bem o caminho aqui, ó. Deixa eu escolher bem o caminho, porque pedra é mais complicadinho. É, espero que não piore, né? Vamos devagarzinho aqui. Bem devagarzinho. Aqui, né, pessoal, lugar assim a gente já tem que fazer avaliação, né? Eu sei que tem um fundo aqui, eu já passo pro lado de lá e vou assim, né? Então tem que fazer uma leitura do terreno aí, né? E em frente. Será que essa leitura minha tá meio estranha, viu? Porque agora eu tô preferindo ao lado de lá mesmo. Vou descer aqui, ó. De boa. É, eu achei que esse lado ia estar igual o outro que nós subimos, né? E não está. Então eu prefiro eu passar bem devagarzinho aqui. Pronto, as pedras maiores já foram.
Lembrando que essa moto, né, pessoal, essa aqui não é uma big trail, né? Sabe? Tem motos grandes que são da categoria big trail, né? A XRE é uma trail, né? Suspensão alta, boa altura de solo, pneus e tal, né? Essa aqui é a chamada crossover. O que, que é crossover? É moto de estrada que dá pra você pegar um trechinho de terra, né? Mas não é pra fazer trail, né? Aqui, ó, já melhorou de novo. Era só aquele pedacinho ali. O ruim dessas situações assim, né? É, ali tava ruim, né? Tava ruim de passar. O problema é ir piorando, né? Aí é... Aí a gente tem que dar um jeito. Mas devagarzinho tu dá jeito também, pessoal. Isso aqui tá bem devagar, não tem perigo, né? Perigo é você... Não, você precisa deitar a moto, né? Sabe, se você parar, né? Não der um apoio bom no pé, você deita a moto. Isso aí é... normal. Mas... como eu falei, nós subimos, né? Vocês viram aí, nós subimos pelo outro lado. Isso aqui nós vamos passar, né? Mas eu não... se eu conhecesse aqui, eu ia evitar esse pedaço aqui. Com essa moto eu ia evitar. Vamos indo. Vamos indo. Até esquentou. Aqui já volta mais normal, olha. Ah, tá. É porque não é o... não, né? É tipo um atalho, né? Tá vendo? Tá até escrito ali, ó. Somente veículos 4x4. Dei uma paradinha aqui, né? Pra trocar a bateria aqui da filmadora. Vou mostrar aqui pra vocês uma coisa, uma paisagem bem interessante. Que é o Pico do Garrafão, um lugar aqui muito famoso na região também. É, aquele ali, ó, mais quadrado, é o Pico do Garrafão. E olha essa cadeia de montanhas também, né? Que maravilha, né? Aqui a gente tá, né? Campos do Jordão tá pro lado de lá dessa montanha aqui, né? E aqui nós continuamos descendo rumo à Gruta dos Crioulos. Certo? Vamos lá. Esses baús laterais, baú lá, coisa amarrada aqui, bolsa na frente. Tem que fazer uma ginástica aqui pra subir na moto, né? Não pode ser, não dá pra ser tradicional, né? Senão ia ter aquela perna de bailarina, tinha que ter, né? Levantar lá em cima pra poder passar por cima das bagagens ali. Mas tudo dá jeito. Bora. Vamos rodar. Não assusta não, filha. A moto demorou pra pegar. Ué. Não assusta não. Ficar enguiçado aqui. Não pode, né? Que é isso? Logo na primeira viagem você ia fazer isso? Não, né? Acho que eu andei um trecho muito devagar ali, porque é de terra, né? E agora até já subiu um pouco a temperatura, né? Tá quente, né? Mas tá... tá 25 graus, né? Quase que eu caí aqui porque a moto morreu, né? Estranhamente morreu. Não era pra ela morrer assim não, viu? Vamos ver, vamos observar aí. O que se passa? Se eu tivesse abastecido em algum posto diferente, eu já ia pôr a culpa na gasolina, sabe? Quer dizer que botei gasolina ruim, mas não abasteci ainda não. Tô com a gasolina lá de São Lourenço ainda. Tava falando, eu acho que a moto, mas a temperatura dela tá boa também. Ia falar que parece que esquentou demais, mas tá marcando ali bem normal ali, ó, abaixo da metade da escala da temperatura. Vamos ver, tomara que ela mantenha firme aqui.
Porque primeiro demorou a pegar. Depois morreu daquele jeito ali que não morre, não morre assim. Então vamos observar e vai dar tudo certo sim. Gruta dos Crioulos pra cá, ó. Vamos descendo, vamos descendo. Tranquilo agora o caminho, não tem. Acredito que vai descendo, acredito que vai melhorando o caminho, né? Porque aquele trechinho lá em cima foi sinistro. Até porque eu não tô acostumado com a moto, né? Gruta Crioulos à direita aqui. Vamos ver se não vem carro para poder abrir bem na curva aqui. Não vem não. Lá na Gruta Crioulos. Eu lembro que tinha um bar, tinha umas árvores grandes lá, árvores grandes. Eu lembro que eu gostei muito lá daquele lugar lá. Espero que vocês gostem também, né? Que vocês estão vendo tanto que nós estamos andando aqui, né? Mesmo eu editando, eu vou, né? Não ponho o trajeto inteiro, mas. Mas vou pôr uns perrengues aí, as coisas, porque. Pra, né? Uai. Vocês querem ver a gruta, tem que ir junto no caminho também, né? Não é assim? Funciona? E a Gruta dos Crioulos. Colabore com a manutenção da gruta. Aí colaborar tudo bem, né? Colaborar a gente vai ali e põe um. Põe uma moedinha ali, né? Aí tudo bem. Pera aí pessoal, vou ajeitar a filmadora aqui e a gente daqui a pouco começa ali, ó.